Oi, vizinha. Oi, tudo bom, amor? Ih, graça! Tudo bom, vaca? Acho que você se deu mal, hein? Por quê? Aqui, ó. Rabo da Daisy. Todinho completo. Ah, que legal. É. Parabéns. Ah, eu acho também uma bobeira esse negócio de álbum, né? Acho que é uma coisa infantil, né? É, bobeira mesmo. É, traz pra mim, faz favor, um pratinho com uns bolinhos de camarão, faz favor, catupiry. Olha, graça. Acho que tu tá assim um pouquinho acima do peso, não? Pra comer bolinho de camarão? Não acho, não, porque os homens não reclamam. Os homens falam que ah, eu adoro a Graça Melancia, porque ela pode dar para mais gente. Porque é, tá bom? Bom, então, tá, vou lá fazer teu bolinho. Tá, depois me Vai. diz que eu não avisei, Tá bom, tá? fui rainha de bateria, moça, sabia? Ah, é? Uau, É, não foi foi de da hora. escola porque eu ainda tava no grupo de acesso, mas eu fui de um bloco. Qual bloco? Oh, minhoca da virilha, tá bom? Era medusa aqui, ó, na Chewbacca, tá bom? Já. Mãe, tu pediu o bolinho pra Kessiane? Ô mãe, tu vai ter que pagar isso. Onde é que tu guarda dinheiro que tu esconde? É no sutiã, é no colchão ou onde? Aqui, ó, na lembrança. Ah, pô, Mãe, tu vai Britney, pagar isso, né? o que eu vou pagar? Tu acha que eu vou pagar alguma coisa, Britney? E eu não pago nem imposto, eu vou pagar bolinho. O que tá fazendo, mãe? Eu vou trocar. Eu vou trocar as duas cartelas. Você observa, a minha cartela tá com as coisas falsas. A dela tá completamente completa. Ela não vai nem Ô, perceber. mãe, isso que coisa feia! Você olhou no espelho? Ela não vai Ô, perceber. mãe, tu deixa de ser tonta! Tu acha que a mulher tá chegando aí que ela não vai perceber o que você fez? A Daisy não vai perceber. É o que que você falou, Graça? Repete. Eu não falei nada. Eu não sou a Graça. Eu sou a entidade da Graça. Eu sou o Pascoalido. Você tá doida? Pelo amor de Deus! Não, eu não sou. Eu não sou fêmea. Eu sou o Eu vou buscar Pascoalido. meu prêmio, tá? Pascoalido, o quê? Eu não entendi o que você falou. Ela vai buscar o prêmio dela, Eu não mãe. entendi. Eu vou colocar meu prêmio, tá? Olha aqui, Graça, seus bolinhos. Ih, bolinho. É, eu tô de dieta, segui teu conselho, tá? Não quero bolinho. O que que eu vou fazer com isso aqui, Graça? Mãe, tá tão cheiroso, eu queria. Entra. Não tem bolo pra você. Você está precisando perder um bocadinho de coisa só. Vai. Ai, mentira. Ai, mamãe tá animada. Agora é só mamãe no mercado pra pegar o prêmio Ah, dela. mãe, deixa eu ir no mercado contigo, por favor, eu adoro mercado. Pra quê? Que mercado é igual revista de homem pelado, tu só vê pra passar vontade. Tem dinheiro pra comprar? Tem pra pegar? Que é isso aí? Isso aqui é. A Brit me deu. Que é? Mãe, a Brit não te dá nem figurinha de zap, vai te dar alguma coisa. Que é isso aí? Mãe, era robô da Deise, tu acredita? Mike, Mãe? ela pegou a dela cheia de cheiro falso e trocou com o da mulher. Que bandida, mãe. Não, esse era outro personagem. Michael, eu não tive escolha. Eu fui obrigado. Eu tava completamente Nossa. ensandecida. Gente, segura as pontas, tá? Eu vou só no mercado, eu vou pegar meu brinde. E adivinha o que que é? Adivinha o Que que é? é? É um faqueiro. Ai, mas agora. É aquele faqueiro, sabe, que tem aquele cabinho preto, que se você colocar na frigideira, ele queima e fica aquela valinha.